todo mundo cantar parabéns pra Adriana, feliz aniversário! Você acaba de receber uma loucura de amor, É hora de cantar, agora todos juntos vamos lá! Vamos lá, pessoal! Parabéns, parabéns, hoje é o seu dia, que dia mais feliz! Parabéns, parabéns, cante novamente que a gente tá feliz! Pique! Adriana, Adriana, Adriana. Aê, cadê o beijo do casal? Aê, temos música dedicada pra você, Adriana. Pro escuro da minha vida você foi um sol. Hoje é o aniversário dela, da Adriana, e quem homenageia é o Wendel, sim, é. Hoje ela tá recebendo muito presente, abraço, muito beijo do Wendel. Vai receber Pix também, né não, Adriana? Depois você vai pegar o microfone, jogar a chave aqui pra galera, pros vizinhos anotarem. Hoje é dia de celebrar a vida. Você me trouxe um caminhão de coisas boas. Foi minha sorte disfarçada de pessoa. Por tantas noites que eu passei juntando as mãos, pedindo ao céu pra me mandar uma direção. Deus é muito bom, ouviu minha oração. Deus é muito bom, mandou seu coração. Deus é muito bom. E uma primavera se completa, sim, é. Pro escuro da minha vida você foi um sol. Adriana, é maravilhoso sentir que o nosso amor está presente em todos os momentos, a cada coisa que fazemos a qualquer hora. Sei que esse sentimento me estimula para enfrentar qualquer barreira, qualquer obstáculo. Nosso amor vai além das fronteiras do pensamento e acontece a cada ato que fazemos. Sou feliz por isso e vejo que você também é. A felicidade é isso, pequenos momentos, pequenos gestos, a certeza da parceria, do companheirismo, do carinho e do afeto. Saber que existimos um para o outro a todo momento é a coisa mais linda que alguém pode sentir. A vontade de estar juntos, de planejar a vida, fazer todas as coisas bem simples, porém repletas de amor. Eu gostaria que cada dia tivesse 25 horas só para curtir um pouquinho mais tudo que eu venho curtindo ao seu lado. Como é gostoso estar com você, ouvir a sua voz e curtir seu olhar tão especial, tão diferente. Somos duas metades que se completam, se abraçam, se amam e que ficarão unidas se Deus quiser e Ele quer. Pra sempre, te amo muito. Um feliz aniversário! Com amor e carinho, Wendel. É o que deseja também toda a família que está reunida aqui, prestigiando e comemorando o seu aniversário. Sim! Procura, se quer vasculhar, vasculhar. Se eu tivesse que ter outra, escutar. Se eu tivesse que ter duas, uma seria você e a outra uma filha sua. Nós temos aqui um bailinho aqui na rua, olha só. Olha que coisa linda. É o amor. Sim. Eu não te trocaria nunca. Homens, aprendam como surpreender uma mulher. Eu vou deixar o microfone com você porque tem mais um presente para você entregar para ela. Então aproveita esse momento, pega o microfone aqui e fala tudo que seu coração tá sentindo. Vem um pouquinho mais para cá, isso aí. Então Adriana, eu fiz essa loucura
uma pessoa muito especial, uma pessoa que sempre esteve do meu lado e me deu uma família maravilhosa. Por isso que você merece muito mais que isso. E eu te amo muito. Estou muito grato pela família que você me deu. Te amo, amor. Te amo muito. Esse lindo coração. Porque o coração do Wendel é todo seu, Adriana. Vem pra ver se dava pé nesse amor. Vamos ouvir também o discurso da Adriana, aniversariante. Discurso. Vem cá, Adriana. Agora você precisa ser recíproca. Agora você vai olhar pro seu digníssimo e vai falar aquilo que o seu coração tá sentindo. Amor, muito obrigada. Obrigado por fazer parte da minha vida. Obrigado pela minha família maravilhosa que a gente formou. E obrigado por tudo. Você é um pai, é um marido maravilhoso, um amigo maravilhoso. Só tenho a agradecer a Deus pela minha família. Você é maravilhoso. Te amo. Aê, família! E você acha que acabou, Adriana? Não acabou não, porque nós temos ainda um grande finale. Sim, o Wendel preparou especialmente para você, junto com essa trilha sonora. Vamos só na caixa, DJ. Loucura de amor, essa foi a forma que o Wendel escolheu pra estar surpreendendo, mostrando todo o amor que ele sente por você. Sim, pra encerrar, uma salva de palmas, porque eles merecem, e ela merece, sim, ela merece muito mais. Parabéns, feliz aniversário, vida longa, Adriana. Parabéns por essa família linda também. Eu vou ficando por aqui, mas quando você menos esperar, Adriana, eu posso voltar pra fazer mais loucuras de amor, porque o Wendel é o último romântico, é o apaixonado. Você faz aniversário, mas quem ganhou o presente foi ele. Parabéns, valeu, família, até a próxima, tchau!